Muito bom o doce, recomendo aí. Tá? Parabéns aí pelo trabalho aí, cara. Obrigado aí, irmãozinho. Nesse vídeo vou te ensinar quanto dinheiro dá para fazer vendendo brigadeiros na orla de Porto Alegre e quantas horas a gente vai trabalhar até ter um resultado bacana que sem dúvidas vai te surpreender. Assim que se te interessa este vídeo, que vai estar super legal, te convido a que des like, te inscrevas no meu canal e apoies esta loucura. Assim que sem muita enrolação, vamos pro vídeo. Lucas, dá oi, Lucas. E aí, como é que tamo? Tranquilaço, tarde, que tá dando uma melhorada, tava mais ou menos meio nublado. Hoje eu vou mostrar como vender brigadeiros a jato, a 100 por hora, num dia que não tá tão ensolarado e não tem tantas pessoas assim na rua. Tô com a caixa cheia aqui, essa caixa, em nome do Senhor Jesus, vai ficar vazia. Eu tenho a técnica, eu tenho o propósito e eu tenho o balacobaco, o negócio vai fluir. Vina, Adriani, suas caixinhas. Deixa eu buscar outra para aqui, Adriani. Um abraço. Venho hoje desde Porto Alegre para o Brasil tudo. Olá! E olha quem encontrei aqui, uns amigos de São Paulo, Campinas, Roberto e Vera. Vera e Roberto. Nós agradecemos. Agradecemos e desejamos sucesso. Obrigado, queridos, agradeço. Prazer te conhecer. Olha, o prazer foi meu, amigos lindos. Muito bom, vendedor. Você consiga. Amém, querida, agradeço. E bom, Sucesso. obrigado, Roberto. Eu falo uma coisa, que paulista e gaúcho, os melhores do mundo. Graças. Sejam bem-vindos em São Paulo, todos aqueles que querem vir para São Paulo são bem-vindos. Em Porto Alegre, nem se fale. Graças. Vão ser recebidos com muito calor e amigos. Abraços. Natan me deu a autorização de gravar ele aqui e Natan comprou um brigadeiro que agora vamos fazer entregue para meu amigo Natan aqui de Porto Alegre. Tu é de Porto Alegre, Natan? Porto Alegre. Dá um oi para a galera que está te olhando em todo o Brasil. Oi, galera, boa tarde. Auxiliando aqui o Daniel, muito simpático, me abordou com muita educação aqui, rumo a essa jornada da Europa, que com certeza vai dar tudo certo. Só, ô Daniel, tu aceita Pix por acaso? Aceito o Pix, Natan. Pix também? Pix também, querido. Eu te faço um Pix, então. Queridos, eu estou surpreendido com os gaúchos, cara. Cara, gente boa, como vocês falam, né? Como é que o negócio... Gente boa, gente fina? Gente fina. Me fala outra gíria do Brasil aí, dos gaúchos, Natan. Tribaguala. Tribaguala. Natan, gente boa aí. Essa aí. Isso. Show de bola. Aí, muito obrigado, gratidão. Obrigado. Aí. Show de bola. Pô, gratidão aí. Legal, show de bola. É nóis. E a guarda municipal, gente fina, me comprou as 6 últimas caixinhas que trouxe hoje. Isto. Muito bom, bom doce. Parabéns pelo trabalho ali. Amigos de YouTube, estos guardas municipais são os melhores daqui da orla.
Eu quero que cada quem que olhe este vídeo venha dar um agradecimento a estes cavalheiros que estão aqui. E honras para a Guarda Municipal de todo o Brasil, de Porto Alegre e todos os que estão olhando isto. Muito bom, doce, recomendo aí. Tá? Parabéns aí pelo trabalho aí. Cara. Obrigado aí, irmãozinho. Estou com o Lucas. Eu já vendi minhas caixas, Lucas. Como é que tu vai ali? Vou indo a 1000 por hora. 1000 por Tamo hora? lá, Tá. atrás dos sonhos, ideais, objetivo, cuidando, emocionando e surpreendendo o povo aí. A gente achava que hoje ia chover, hein? E deu bom. Eu trouxe só 15. Já vendi em quantas horas, Lucas? Deu Como uma hora e 20 que demorei para vender, hein? por aí. Por aí. Já vendi as 15. Ali estão alguns vídeos das pessoas que compraram. E como estamos mostrando aqui, estamos vendendo, ganhando dinheiro. E além disso, nos divertindo pra caramba. Show. Irmão, mas hoje foi um dia que deu para vender fora do comum. Não sei se a bandeira deste belo país que é o Brasil, porra. Melhor país do mundo, caralho. É um país maravilhoso. Aqui é uma terra acolhedora. Daqui meu brother Daniel emigra. Bom, galera, estou aqui com o Lucas, finalizando já a jornada pelo dia de hoje. Eu vendi minhas 15, fiz mais ou menos uns 150 e poucos reais. Que aqui estão 80 em dinheiro, además foi cartão, Pix. E Lucas, quanto tu fez hoje aí? Aqui tem 120, vim zeradão hoje, mas tem muito no Pix, que eu vendo mais em Pix no cartão, no dinheiro não vende muito. Agora aqui a gente tem umas 20 aqui mais ou menos. Eu vendi mais de 30 caixas, tem mais de 300 reais no total, né? Em dinheiro 120, fora Pix e cartão. Irmãos, uma hora e meia, mais de 150 reais. Vamos supor que gastamos 30 para fazer os brigadeiros e tudo isso. 120, uma hora de trabalho aqui, te divertindo, sendo tu mesmo e além enchendo de energias positivas porque as pessoas são maravilhosas aqui neste Brasil lindo que considero minha segunda casa, meu segundo país. Lucas, te despede da galera ali. Tamo junto. Lucas Airoso, canal aqui. Eu vou deixar o link do canal do Lucas aqui embaixo na descrição. Assim que apoia com um like, cuídense.